Bárbara. Ah, Deus. Bárbara. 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 É o meu isqueiro. É, salvou minha vida. Quando a gente sair daqui, vai poder fumar à vontade. Me disseram que estava morta. Quem? Eu contei a ele. Eu te procurei. Sim. Eu sou como você, homem. Um prisioneiro. Você disse que viu elas mortas. Não estavam mortas? O que foi isso? Tem. Já estava aqui quando eles me trancaram. Sou eu, a Bárbara. Vicky. Tudo bem, eu tô aqui. O que aconteceu? O Howard morreu. Eu sei. Levaram-lhe para baixo. Não conseguia respirar. A cabeça dele foi esmagada. Mas você está viva. Ainda está viva. Tente não pensar nisso. Oh, meu Deus! Ele está dentro de mim! Eles a deram para Dago. O que quer dizer isso? Ele a possuiu. Ele a teve. Ficou com ela pela noite. Transou com ela. Ele me levou para baixo. Eu estava com muita dor. Ele tinha todos esses... Oh, meu Deus! Eu estava... doente. Não conseguia respirar. Vicky, Vicky, me escuta. A gente vai sair daqui, tá bom? Minha perna! Houve um acidente.
lá no barco. Eles devem ter te dado remédios para a dor e você teve alucinações. Foi só um sonho. Foi um sonho? Não foi um sonho.